Bom, gente, eu vou apresentar para vocês a Dri Couto, que veio nos visitar e ela trouxe de presente um bolo maravilhoso de milho. Nossa, é o único bolo que eu comi, acho que tinha gosto de milho. Milho. Vamos mostrar os ingredientes, Dri? Vamos. Então, vamos lá. Vai ser uma xícara e meia, uma xícara de óleo. Na receita pede leite normal, mas como eu sou intolerante à lactose, eu coloquei, me substituí pelo leite de coco e ficou uma Ficou delícia. legal também. Então eu coloco uma garrafinha, Mais lavada mas depois. eu daí eu ponho um pouquinho de água para lavar assim. E esse pouquinho é quanto? Só o Ah, é suficiente para suficiente para lavar. lavar, porque na Tá. receita pede uma xícara e meia de leite. Então eu ponho Ai. uma garrafinha, mais uma Um lavadinha, dá mais ou tantinho. menos isso. Três ovos. Que a gente não conseguiu caipira, mas vai ter Isso. que ser esse mesmo. Milharina, Milharina, que que é é o que faz o pessoal do diferencial. Nordeste faz o cuscuz, né? Isso, são 9 colheres. E é uma xícara de açúcar Açúcar. orgânico. E E aí, por final, o milho e o fermento. o milho e o fermento. E Uma tem um colher. diferencial, né? Nesse milho você usa água. Eu uso a água que vem, porque normalmente quando a gente vai fazer receitas com milho, a gente joga fora. E nessa receita, minha amiga falou: se você não colocar a água que tá, você não vai ficar com gosto do milho, porque aqui tem muito Tem gosto, gosto do né? milho, é verdade. Agora, eu nunca fiz com milho milho. Tipo, acho que ia ficar muito mais gostoso você fazer o milho. Daí até a Adri falou, tipo, daí você usa a água do cozimento e usa também pra no bolo. Acho que deve Legal. ficar bem gostoso, a gente vai tentar um dia. Escuta, tem mais uma coisa que é o fermento. Fermenta uma colher de sopa. Uma colher de sopa. Você usa sal, não? Não, Não. não vai sal. Beleza. E é legal, na hora que você começar a fazer, separar os ingredientes e já ligar o forno. Ah, boa ideia. É. Daí eu coloco sempre a 200 graus. Vai ficar bem quentinho. Depois eu deixo também. Continua em 200 e fica uns 40 minutos. Tá. Mas depende, o que eu tava falando antes, depende muito do forno. Esse é elétrico. Quer ligar? Eu não liguei ainda o forno. Ah, Não então sei. Adriana, liga lá Ainda pra não nós. deixei o botão. Liga lá. Não, faz pra ela, melhor. É Fechado. muito complicado. Ok, Adri, primeira coisa. Eu sempre ponho óleo primeiro. Então aqui tem uma xícara. Eu ponho normalmente os líquidos primeiro, tá? Certo. O óleo, o leite de coco. Esse daqui você pode pôr de latinha também. Serve, Depende né? do gosto da Mas vamos ver quantas gramas tem aí. É 200 ou 250 de milho mesmo? 200. 200 de milho, né? Isso. Assim. Mas o peso líquido é 300 por causa da água, Por tá? causa da água, É. é. Ah, essas são 9 colheres de sopa, né? 9 colheres. Você já fez com fubá, não? Não tentei. Não. 9. Vamos pôr o ovo. Que é uma xícara. Como eu acho, esse daqui é o demerara, ele é mais, é tipo um cristal, né? Então eu não ponho, fala no que você toma e meia, mas pondo uma xícara já, pra Já mim fica já bom. fica ótimo. Porque depois de pronto, você coloca um pouquinho de açúcar em cima com canela Ah, é. e fica E uma fica delícia. bonito também, né? Fica meio rústico, né? É. O açúcar. Bom, a pessoa pode fazer com açúcar branco também, Pode, né? pode fazer. É questão de gosto. E por último, olha que fácil. Uma colher de Uma fermento. colher de fermento. Gente, é muito fácil. E fica muito gostoso. Vou ligar, tá? Pode ligar. Ele cresce bastante, não? Não. Não, né? Então é tranquilo se ver assim um dedinho só sobrando, tá Ah, vai tranquilo. ficar perfeita a altura aí. Vai ficar legal. Vamos ver como Forno. sai. E aí, você regulou os 40 minutos já lá? Regulei. Tá? Deixa eu aumentar um pouquinho É, aqui pode pra aumentar pôr mais, que já 40. passou uns 5, né? É. Bom, Mas agora esperemos. esperemos, vamos ver. E vai Põe ser música, vamos lá. Vamos dançar. vai ser a nossa Peladinho. sobremesa do almoço. Isso. Ai, que delícia.
Ah, acho que não precisa nem virar, ele já tá bonito assim. Eita. Ele já é reto. Agora a gente, pra finalizar, põe um pouquinho de açúcar em cima e canela. Já dá pra comer agora? Já. Eba! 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 Tem alguém que ficou alegre também aqui, né, Dequinha? Vamos ver? Vamos ver ou vamos comer? Os dois, né? Os dois. Primeira cobaia. Pretinha. Olha! Eba! Gratidão! Não, vai com a mão. Com a mão mesmo. Vamos lá. Vai passar embaixo da mesa? Tá bom. Aprovado. Vamos ver, né? A dona da receita tem que fazer também. Sim, isso pra você que conhece o sabor. Tá bom. Ficou bom? Bom. Aprovou. Muito gosto de milho. É muito bom. Gente. Muito bom. Nossa, Adri. É tão simples, né? Ó, foi um presente isso. Muito bom. Nossa. Nota? 1000. Nossa. O máximo de nota. Depois disso, deixa o kibe para outro dia. Não, o kibe vai comer daqui a pouco. Nós comer kibe já já. Opa, repetiu antes do almoço. Eu peguei bem pouquinho. Antes do almoço tá repetindo, hein? O negócio tá bom mesmo. Olha que molhadinho, gente. Maravilhoso, Bica. Parabéns. Tá bom. Gratidão, hein? Dá pra falar outra coisa. Presente. Gente, o especial desse bolo, ele tem gosto de milho. É fácil de fazer. Não tem lactose, não tem... Glúten. Não tem glúten. E ele é molhadinho. É entre bolo e pudim, sabe? Delícia. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Muito bom mesmo, Bica. Obrigado. Não, parece nossa carinha. São Miguel, serve dos anjos da falangeza do céu. Dá-me tua força, dá-me fé pra prosseguir nesse caminho que escolhi. Escolhi, meu São Miguel, no seu jardim peço licença para entrar. As suas flores com carinho eu vou cuidar, sementes boas vou plantar. Peço licença para entrar. As suas flores com carinho eu vou cuidar. Sementes boas vou plantar. Meu São Miguel, aqui agora eu peço a vossa proteção. Dai-me coragem, segurar minha mão para cumprir minha missão. Meu São Miguel, aqui agora eu peço.
Ó, vamos salvar agora o negócio lá, porque deve estar pronto.